ele! Aqui é a lei! Vamos pra cima! Ei! Te peguei! Deus, me tira daqui! Pega seu ouro! Pega seu ouro! Me ajude! Eu tô morrendo! Vai, pega seu ouro! Não vai pegar o meu! Cadê o seu ouro? Ah, eu perdi o ouro. Bom, não vai pegar o meu. Tá bom, eu pego o dele. Ele não vai durar muito tempo mesmo. Ah, droga! Cala a boca! Ah, droga! Ei, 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 ei! Preciso de cobertura melhor não, do que não, essa. Não, olha! Olha só o Wyatt! Xerife, venha, vamos! Mas que droga é essa? Quem é o maldito que está atirando na droga da minha cidade? Você já pegou o ouro, garoto? Você já pegou o maldito ouro? Você já deveria ter sumido daqui! Não grito o nome dele! Droga. Temos que ir! Temos que ir! Nós temos que ir! Espera! Ajuda ele! Não! Ajuda e divide o ouro dele. Por mim não tem problema. Tudo bem, combinado! Deixa o ouro cair e você vai junto. Pega o braço dele. Vai, vamos! Pega o ouro! Vamos logo! Rápido! Um punhado de chumbo. Banco. Acho que isso é seu.
Então, esse é o seu contato? Nosso contato parecia mais alto. Ele era chinês? Absolutamente não. Bom, então deve ser o Sr. Shandor. Senhores, nós fomos traídos. Me desculpe, Bob. Escutem aqui. Eu sou o xerife agora. Eu vou juntar um grupo de homens. Nós vamos atrás daqueles malditos ladrões de ouro. Vamos pôr fim nessa situação. Cadê a droga do meu delegado? Sou eu, xerife. Daqui mesmo. É, eu vejo que você achou um bom lugar para se esconder, Joe. Poderia nos dar uma ideia de como tudo começou? Bom, os ladrões de banco começaram a atirar depois que o Sr. James os achou cavocando por lá. Ele tentou bancar o herói e... Bom... Eu não, vocês. Mas eu preciso encher de chumbo esses malditos. Eles fugiram da cidade atirando, xerife. Atiraram no Donegan. Acho que ele tá morto. Você acha? Com certeza. A cabeça separou do corpo. Eu tenho experiência em rastrear. Não tem ninguém melhor do que eu. Tá bom. Tem bastante árvore pra você se esconder. Esperem um pouco. Ei, por que nós paramos? Eles têm rastreadores. Vamos nos dividir. Você vai nos atrasar, irmãozinho. Eu vou ficar bem. Vamos logo, estamos perdendo tempo. Você, me dá a sua parte. Anda. Pega ele. Nos dividimos aqui. Você vai ao encontro, conserta ele. Vou deixar uma trilha na direção oposta e depois voltar na ponta dos pés. Casey. Tudo bem. Eu pisotei um pouco, algo para eles seguirem. Vou soltar o cavalo e depois voltar como um fantasma. Não é por nada que me chamam de pés de pena. Ai, ninguém te chama disso. Ei, você me prometeu a parte dele. Bom, essa é a questão. Você derrubou a sua parte. Eu vou ficar com a minha parte e a dele. Na minha opinião, você tem que merecer sua moeda. Eu divido tudo com você se meu irmão estiver vivo quando voltarmos ao ponto de encontro. Ou eu posso atirar em você aqui mesmo. Eu não sou bom de conta, mas tenho certeza que você tá sem balas. É. É interessante. É, sim. Sendo que você supostamente é um mercenário e... Ele te surpreendeu enquanto tomava um punhado de chumbo. Não se mexa. Talvez você esteja ganhando o que merece, saindo daqui com nada. Que absurdo. Eu matei mais de meia dúzia de homens lá. Foram vocês que não viram nada disso. Dallas, pega a arma dele. Dá ela aqui. Bem devagar. Agora tira as balas da arma e devolve pra ele vazia. Ah, tem 5 balas aqui. Eu não sou bom de conta mesmo.
Sabe o que eu tô fazendo aqui, Billy? Comprando essas balas de você. Pague ele quando chegarem na mina. Isso é da minha parte. Dividimos tudo em três partes quando eu voltar. Billy? Se ele morrer, você morre. Vai com calma, irmão. Vamos. Vão acordar o Swan e os Mugrood. Pelo menos não detonaram o cofre. O nosso banco foi roubado. Bandidos! Os culpados estão fugindo em direção à floresta. Degenerados. Ladrões. Lixo. Entendo que o xerife também foi morto. Sim. E homens bons. Seriamente feridos, senhor. Bom. E você vai fazer o quê, hein? Hein? O xerife Noon montou um grupo, senhor. Bom, isso é melhor do que nada, eu acho. E tem a questão da recompensa, senhor. Bom, um trabalho bem feito não é o suficiente? Uma promoção vem com aumento. Eu quero dizer para os homens, senhores. Muito bem. 20 dólares. Vivos ou mortos? A caminho então, Joseph. Tempo é dinheiro. E graças a essas vadias, não temos nenhum dos dois. Vadias? Eu não disse nada sobre serem mulheres, senhores. Não? Tenho certeza. Se quer saber, nunca vi mulheres tão feias. Você é o encarregado agora. Quero isso bem feito. Você avisa o xerife para ser feito, entendido? Agora vai. Vai! Senhor. Mas que confusão é essa? Bom, algo claramente aconteceu. Tudo bem, vai, meu amor. Pode deixar que eu resolvo. Oi, amigo. O que aconteceu por aqui? Bandidos fugiram para a floresta. Estão organizando um grupo, uma gangue, e vão lixar uns criminosos? Vivos ou mortos? Vivos ou mortos? Ah, faz tudo ficar mais simples, não é? Vivo é sempre um porre. É, como é que fica a recompensa, hein? Se por acaso um galã mercenário se juntasse a essa sua gangue? Mas, senhor, estamos falando de assassinos. Amigo, eu sou de Essex. Acha que nunca lidei com criminosos antes? Se acha que esses caras são desesperados, tenta ir a Pitsy quando o bar fecha. Você não é daqui, né? Não, cheguei faz 5 minutos, amigo. Olha, se eu fosse você, eu ficaria longe de tudo isso aqui, sabe? Eu não queria ter visto o que eu vi. Eu só quero ir ao bordel e morrer entre as mulheres, sabe? Não quero mais nada com isso, tá? Bom, deixa eu te contar uma coisa. Eu estive viajando por Deus sabe quanto tempo, por desertos de nada, só para chegar a esse oásis de oportunidade faroeste. Eu não vi nada além de poeira, desde Portsmouth, que eu não bebo um chá decente. Eu ainda nem consegui lavar o meu rosto, muito menos o meu saco. Em 48 horas, eu estou coçando que nem um vira-lata e fedendo mais do que um gambá. Eu tenho 10 ou 12 horas, no máximo, antes de precisar de um banho. E, além de tudo, a minha mulher está exausta. E, quando fica exausta, ela fica insuportável. Não, não, não. Eu estou bem. Não. Você viu? Viu? Insuportável. Insuportável. Eu não aguento mais ela me enchendo o saco. Você consegue me entender? O funeral é seu. Gente fina. Segura aí. Aonde vai? Bom, eu não posso perder essa oportunidade. Posso? Tá bom. É pra isso que eu vim. É o seguinte, você se acomoda lá, toma um banho,
Eu te vejo depois. E eu volto pra janta. Tá bom, tenha cuidado. Tudo bem. Tchau, amor. Tchau, amor. Muitos homens bons morreram hoje. Não só o seu. A gangue vai sair logo, logo. Mas não precisamos de senhoritas como você. Vamos pegar aqueles malditos sem problemas. Meus pêsames, madame. Eu vi tudo o que aconteceu, xerife. É, e não moveu um músculo. Eu tentei. Eu quero esse povo preso. E morto. O que quer que seja para botar um fim nisso. Aqueles três homens fugiram nos puros sangues do Wilson. Bom, se estão na floresta, vamos pegá-los logo, logo. Diga que é para tirar para matar. E botar um casaco. É bem frio lá nas colinas. Ouviu alguma coisa sobre a recompensa? $20. É só isso? Não se preocupe. Vai ser o suficiente. Nunca subestime a ganância nessa cidade desamparada. Cadê os cavalos? Eu mandei eles embora. Vamos em uma outra direção agora. E a mina ainda é longe? Longe. Vocês não andaram muito. E eu não vou carregar você. Tinha que ser num lugar no meio da floresta. Foi uma ótima ideia, Bill. Você prefere morrer aqui, por acaso? Eu acho que eu prefiro esses comedores de carniça morrer no escuro. Se você não aparecer, volta sem nada. E se eu não aparecer, o Casey te mata. Vamos ver. Isso é o que vamos ver. Se ele me apontar a arma, é um homem morto. Igualzinho aquela vez que você apontou pra ele. Uns 10, 15 minutos atrás. E ele pegou a sua arma sem problema, não foi? Ou quando um cara apagado apontou pra você, mas quem foi mesmo? Eu esqueço, eu tô confuso. Confundo tudo. Ah, é certo. Fui eu. Vai pro inferno. Aliás, a sua arma tá vazia. É uma troca justa, compadre. Seria uma troca justa se o seu irmão voltasse. Mas se eu fosse ele, eu fugiria com todo aquele ouro. É, mas ele não é você. Muito bem, é hora de irmos. E você está deixando uma trilha enorme com todo esse sangue. Isso sim, é. Isso é uma caçada. É assim que se passa um domingo. Sabe onde estamos indo? É, eu tenho uma ideia.
Com quantos homens estamos lidando? Eu vi três fugindo da cidade. Eu vi três. E pareciam zangados. Você não conhece a minha mulher. Comparado ao humor dela, um bando de assassinos como esse não é nada. Oh, qual dos dois ali é o mais amigável? Ah, o de cima. Como se chama? Lime Joe. Lime Joe? Ah, obrigado, pessoal. Está na hora de eu ser promovido. De nada. Lime Joe! Cala a boca, não me chama assim. Vai lá ficar com os outros, seu imbecil. Tudo bem, mas não tem por que se apressar desse jeito, não é? Eu só estava pensando sobre a gangue. O que nós precisamos é liderar... Tá legal, você ainda não tá me ouvindo. Vai se ferrar. Não, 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 parece que você não tá ouvindo ainda. Vai se ferrar. Vai se ferrar. Agora vai lá pra trás. E me deixa em paz. Quando tudo isso acabar, você pode me encher o saco. Mas até lá, vai se ferrar. Sai daqui, imbecil! É. É bem engraçado, seus otários. Eu saí da Inglaterra pra ficar longe desse tipo. E de vocês. Fica ali dentro. Você tá bem? Mas que droga. Ei. Não, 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 não. Acorda. Você está morrendo. E se você morrer, eu não consigo pegar o meu ouro. Oh, nós dois morremos aqui. E os corvos ganham o que eles querem. Você está fedendo, Dallas. Você não é nem um buquê de rosas. É, a sua barriga já era. Tudo bem. Tudo bem o quê? Eu preciso tirar essa bala antes que infeccione aí dentro. O seu irmão ainda vai demorar e eu preciso te manter vivo. Você... Quem diria que seria tão divertido, hein? Você vai ficar bem longe de mim com essa faca.
Eu preciso tentar. Mas se você tiver alguma outra sugestão, você me avisa, tá bom? Qualquer movimento suspeito, você morre. Isso aí faz diferença? Com certeza não vai ficar pior, mas eu não sou médico, não é? Escuta, você não vai gostar muito do que eu vou começar a fazer a partir de agora. Mas se for ficar se mexendo assim, faz um favor pra nós e tira o seu dedo desse gatilho. Eu acho que a gangue deve estar por perto em algum lugar. Ah, e tem outra. Tenta não gritar muito alto, tá bom? Dani! Quer falar alguma coisa? É que eu estive rastreando. E não tem sinal que estiveram por aqui. Sem marcas, sem pegadas, nada. E então? Onde estamos indo? Vamos atrás dessas desgraçadas que mataram os nossos homens e roubaram o nosso banco. De novo, não ouvi ninguém falar nada sobre os bandidos serem mulheres, xerife. Olhou bem para eles? Não eram mulheres, xerife. Eu olhei bem. Entendo por que toda essa confusão. Essas moças têm uma reputação de serem tão feias como ninguém nunca viu. Eu estava te observando. Você nem olhou para as pegadas. Você quer voltar? Não tem nenhum barril para você se esconder atrás aqui, garoto. Mas olha só. Estou tão tenso. É uma situação bem desconfortável. Ainda consegue, Joe? E aquela sua mão tremenda? É essa a questão, não é? E então, já cansou de se esconder? Pode ir em frente. Eu sei para onde ir. Ah! Ah! Ah!
Meu Deus, isso é tudo culpa sua. Vamos, vamos. Ai, meu Deus, é emocionante, não é? Não é emocionante? Ah, meu Deus, agora sim. Abaixa. Oh, amigo, fala aí. Qual é o problema dele? O novo delegado? É? Esse cara não passa de um bêbado. Mas ele é rápido com a pistola. Bom, pelo menos eu acho que era. Que? Ele? Pra mim, ele não parece nada demais. É, eu vi que já matou 6 homens. Com uma bala cada. Simples assim. Mas algo aconteceu. Eu não sei o quê. Talvez viu violência demais. Virou covarde. Mas agora ele é mais na dele. Passa a maior parte do tempo bebendo. Esses ricos frutinhas ganham todas as regalias. Eu já cansei. Vamos ver quem é quem. Eles estão ali! Atirem neles! Continua atirando. Desgraçados! É agora ou nunca, e eu quero morrer lutando. Quem são esses idiotas? Seus amigos? Qual de vocês é o Shandor? Nenhum deles. Parem de atirar! É, por que não? Vamos entregá-los. Não vieram por nós. Jess Patterson e Annie Langston. Como ele sabe que estamos aqui? Sabemos que estão aí. Saiam agora! Mas quem são Jess Patterson e Annie Langston? Elas estão encurraladas. Mantenham distância. Vai ficar de olho neles. O xerife está aqui? Além de tudo, vocês trouxeram o xerife? Deus do céu! Isso não faz sentido. Escutem o que eu estou dizendo. Vocês serão enforcadas de um jeito ou de outro. Mas podemos ir sem violência. Ou menos violência. Vocês roubaram o banco de Bathwater. Agora vocês vão pagar. Vocês roubaram o banco? Isso não é da sua conta. Tudo bem? Eu lido com isso. Vão se ferrar, seus otários! Estão blefando! Shhh! Calma. Calma, eu só tô conversando com eles. Agora sabem que estamos aqui. Parecia que já sabiam disso desde o começo.
Onde está o Shendor? Quem se importa? Vamos roubar o ouro desses dois idiotas. Eles não têm ouro nenhum. Vocês vão pagar pelos seus crimes, simples assim. Então saiam daí. Eu sou um homem de palavra. Não é mesmo? Homens! O xerife não faz ideia de quem roubou o banco. Nós não rastreamos, nem caçamos nada. Fizemos um passeio na mata e acabamos aqui. Aquelas meninas! Elas não roubaram o banco. Alguém viu alguma mulher? Alguém? Você? Não. Então, me diz o que é isso. Jesse Pederson e Annie Langston são procuradas por estelionato em 3 territórios. Estelionato? Estamos atrás de ladrões! Assassinos! Essas duas garotas são bem encrenqueiras. Elas começaram a matar lá no sul e a roubar bancos. Isso aqui chegou há 2 semanas. Você teria visto se passasse menos tempo no bar, Joe. Elas mataram muitos homens. A pura ousadia de roubar nosso banco num domingo, antes da missa. Tem algo contra prender essas donzelas? Agora vamos dividir a recompensa entre nós. São muito mais de $20. Isso. O dinheiro é nosso. E de vocês também. É só querer. Isso aí! Filho da mãe! Por que ele tá tão tenso? Não vieram prender você? Se um desses imbecis atirar em mim, é melhor que não errem. Esses covardes. Será que foi o Shendor? Ele está nos traindo? Quem atirou em vocês? Se foi aquele maldito, eu juro que eu arranco o coração não dele foi fora. O Shendor. Como você pode ter certeza? Essa é realmente uma excelente pergunta. Cadê ele? Ele já devia ter chegado. Tudo bem, gênio. Então como é que essa gangue aí fora sabe quem nós somos e como... Sabe que estamos aqui? O meu palpite é o mesmo que o seu. Nós matamos o seu comparsa. Acho que se chamava Shendor. O quê? Ele era bem alto para um chinês. Da mesma altura que qualquer um aqui. Ele confessou tudo antes de levar o tiro na testa. O quê? Por que ele fez isso? Você ouviu? Ele está falando sobre Wyatt. Wyatt? Ele estava com a gente. Mas com certeza o nome dele não era esse que você disse aí. Shendor, eu nunca vi chinês com esse nome. De alguma forma, vocês estão levando a culpa por um crime que foi nosso. Se foram vocês, cadê o seu ouro? No fim do arco-íris. Ah, nossa. Elas não vão sair. Vou precisar de um braço direito lá dentro. Delegado, tá animado pro trabalho? É, eu já sabia. Já teríamos dado conta disso se você tivesse resolvido o problema lá na cidade. Prestem atenção. Essa mina é escura e estreita. Elas têm toda a visão e toda a cobertura. Nós temos que ser firmes. Então, requer esforço. Que esforço? Matar todos? É ótima ideia. Resposta de covarde. Ué, mas por acaso tem outra entrada?
É bem capaz. Talvez esteja certo nesse ponto. Dois homens vão por trás daquela colina checar se existe outra entrada. Algum voluntário? Quê? Onde é que está? O irmão dele pegou o nosso ouro. Cala a sua boca! E você atraiu a gangue até aqui, pra ele conseguir fugir? Que nobre. Não foi nada disso. Meu irmão vai voltar, e quando voltar, você não vai levar nada. Ah, vamos levar algo sim. A culpa... Todo esse estresse me deixou sóbria. Droga. Esse olhar preocupado no seu rosto não tá ajudando. Eu tô bem. É só um empecilho. Vamos achar outro modo de fazer dinheiro e é isso mesmo. Por um tempo. Tá bom. Nós ainda temos uma chance. Nós podemos roubar o que esses dois caras vão receber. Ninguém vai voltar pra cá com eles lá fora. Que saco. Por que de todos os outros lugares vieram logo pra cá? Esse era o nosso ponto de encontro. Pra mim parecia bem escondido. Quem escolheu esse lugar? Casey. Quem é Casey? Meu irmão. Você tem alguma rixa com seu irmão? Alguma razão pra ele mandar uma gangue atrás de você? Ele vai voltar. É bom mesmo. Se vamos levar a culpa pelo seu roubo, eu acho justo também levarmos o ouro. Então você vai ter que arrancar ele de nós, sua miserável. Não! Ah, caramba! Annie, por Deus! Relaxa! Tem uma gangue lá fora esperando pra nos pendurar de uma árvore e eu quero as respostas. Parece que estamos no meio de uma cilada. Peraí, cilada? É apenas um desencontro e confusão graças a esses imbecis todos trazendo problemas pra gente. Quer saber? Eu tô começando a achar que vocês duas não são tão profissionais assim. E eu estou começando a achar que você ajudaria muito mais se ficasse em silêncio. Bom, é que eu sou apenas um homem de negócios. Sabe como é? E ao que me parece, nós estamos juntos nessa enrascada, não é mesmo? Com certeza. Acho que merecemos uma morte explosiva. Todos nós, aqui e agora. Jesus Cristo, você estava com isso o tempo todo. Estamos mortos de qualquer jeito, se ficarmos aqui ou se formos lá fora. E eu não quero nem um pouco virar refém desses desgraçados aqui na caverna ou virar bucha de canhão daquela gangue maldita! Foi a coisa mais esperta que você disse até agora. Mas acho bom explorar outras opções. Se não se importa. Não precisamos começar um tiroteio. E nem explodir tudo. É só esperar o meu irmão, ele vai salvar a gente. Até parece que ele vai! O maldito do Casey é tão desonesto que iria nos trair pela segunda vez no mesmo dia! Eu nunca tive tanta certeza disso na minha vida. Ele vai voltar logo. Deve ter pego um caminho mais longo pra despistar alguém. Talvez. Talvez foi pego. Foi assim que souberam que vocês viriam. Aquele xerife é muito arrogante. Se ele tivesse conseguido pegar o meu irmão, já estaria se gabando. Você pode guardar esse negócio? Está bem. Mas isso aqui fica comigo. Ah.
Ai! Ai! Vamos. Ai! Pois é. O irmão dele nos traiu. Esse ouro aí não é seu. É lógico que não é o meu ouro! Ah. É! Ah. O seu irmão nos mandou pelo caminho mais longo para nós sermos pegos e enforcados. O que é exatamente o que eu teria feito? Você não o conhece. Ele não é que nem você. Você pode ficar com o resto da minha taxa! Vai, por que não dá uma olhada nisso? Vai, olha! Isso! Dá uma olhada. São moedas de chumbo. Ele pegou todo o nosso ouro. Não teve nem a decência de deixar uma única moeda. Me desculpa dizer, meu amigo, mas eu não sei o que mais poderia ter acontecido. O seu irmão me deve pelas 5 balas! Ele não faria isso. Não faria.
É, as pessoas fazem de tudo quando tem dinheiro envolvido. Ele não faria. Gostaria de dizer que isso foi o pior que eu já vi. Irmão se traindo. Mas não foi. Melhor nem chegar perto. O seu irmão é uma cobra maldita, ladra e traiçoeira. Entenda isso de uma vez por todas, porque essa bala foi ele quem deixou na sua barriga para que eu tirasse de dentro de você. Você acha que ainda conseguimos aqueles $1.000 que o xerife prometeu? Eu não estou fazendo isso como hobby. Na verdade, eu estava. Não que eu não gostaria de estar numa gangue, mas... $1.000? Dá pra comprar um vestido pra minha mulher ficar quieta. Então, você faz esse tipo de coisa sempre? Fiz o suficiente. Ah. O pessoal aí me chama de Johnny Romford. Johnny Romford. Quem te chama assim? Todo mundo. Escuta, aquele xerife é um babaca, não é? É o primeiro dia dele. Falamos a mesma língua. Língua? Olha só, não sei. Eu só falo uma, entende? Você já fez isso antes? Oh, eu sou de Hornchurch, amigo. Você já matou alguém? Ah, acabei de responder. E o que um riquinho como você tá fazendo num lugar como esse? Por que você acha que eu sou rico? Ué, você não fala línguas? O que você sabe sobre a entrada dos fundos? Estou falando da mina. O que você faz no bordel é seu problema. Essa entrada não existe. Elas não roubaram nada. É tudo besteira. Aquilo não é uma entrada? Pra trás. Não sangra nas minhas coisas. O sangue dele já coagulou normalmente. Ele não é um daqueles homofílicos. Mesmo assim, parece que ele vai durar tanto tempo quanto um copo de uísque no jogo de pôquer. Eu fiz tudo o que eu pude. Ele foi uma bela perda de tempo. Ei, cuidado aí. Você só tá estressado. Eu tô viajando com elas já faz um mês. É um milagre que a gente ainda não tenha se matado. Isso não me interessa. Eu quero ter a minha arma de volta pra ir lá fora, atirar naquela gangue. A gente tem que esperar o meu irmão. Ah, isso de novo. Ninguém vai vir. O seu irmão fugiu e ficou rico. Ele não precisa vir pra essa mina. A gente teve que se separar. Mas o que é que eles minam nesse lugar aqui? Ouro. É. Mas parece que a mina já secou todinha. É. Já secou. Tá tudo bem aí? Por que você sugeriu essa cidade? Bathwater. É que extraem ouro daqui. Acho que teria lugar melhor? Minam ouro aqui, numa mina vazia. Faz tempo que estou achando lugar bem estranho pra roubar. Olha, eu sou homem de negócios, não mineiro. Tá achando o quê? Deve ter outra mina. É. Ei, pelo que sei, essa cidade foi feita como uma grande promessa de ouro na região. Bom, não deu muito certo, não é mesmo? Interessante. Pois é. Aliás, como foi que vocês se conheceram?
Ah, nós estivemos na estrada desde sempre. O Cassidy aqui é... sabe? Conhecemos ele na estrada. Nos ofereceu algo em troca de proteção? E aí inventou uma ideia brilhante de roubar um banco. É, quer saber, mesmo sendo fascinante aprender sobre a extração de ouro e essa coisa arada toda, nada disso importa se a gangue entrar e acabar nos matando. Você é um fora da lei? Não sempre. Mas o que é um fora da lei nos dias de hoje? Eu não sou nenhum pistoleiro e eu vou te falar. Eu sei que é difícil seguir a lei à risca se você não quiser passar fome. É, infelizmente. Eu sou apenas um homem de negócios que se meteu numa fria, sabe? Eu acho que... eu vou tomar tanto tiro quanto vocês quando começar o tiroteio. Dane-se esse lugar. Vamos nos reunir e roubar a cidade de vizinha. Aqui é o xerife, Bulford Noon. De novo! Essa é a última chance de vocês saírem! Vou contar até três, depois vamos atirar! Me devolve a minha arma, eu só preciso de algumas balas, eu posso ajudar! Vocês podem esvaziar os bolsos deles e depois decidir a recompensa. Vocês têm alguma objeção? Tudo bem, vocês pediram. Um. Dois. Três. Eu sou um refém. Um refém? Sim. Posso acreditar? Sim. É mentira. É verdade, um idiota. Meu nome... o meu nome é Cassidy John Boucher! Você é um refém? Está vivo? Me parece que sim, não é mesmo? E o que você está fazendo com esse bando de fugitivos, Boucher? Se você é mesmo quem diz ser... tivemos duas moças e um homem que roubaram a cidade. É provável que você seja um deles. Estamos entrando! Não, não, não! Eu tenho informações! Do que você está falando, Cassidy? Alguém aí dentro sabe quem é você? Não, exatamente! Mas eu acho que nós dois sabemos que você vai estar bem rasgado mesmo se acabarem me matando aqui, nessa droga de resgate! É, tá bom, eu admito. Eu sou rico. Mais ou menos. Nós vamos entrar! Droga! Bom, se eles querem reféns, eu acho que nós temos dois aqui. Vai pro inferno! Não, se eu estiver sóbria ou bêbada. Ah, tudo bem, eu vou lá fora. Me dá uma arma e umas balas. Eu me encarrego do xerife. Droga! Só me devolve a minha arma! Desgraçado! Tá todo mundo morto. Refém uma ova. Senhor? Esse lugar foi abandonado há anos. Quem quer que esteja lá dentro é parte daquela gangue. Então vamos invadir? É. Dane-se o refém. Mesmo se ele morrer, diga que eles o mataram. Entendido? Sim. Claro que sim. Certo. Se preparem.
O único jeito de fazer isso é sem piedade. Estarei logo atrás de vocês. O plano é esse. Vocês vão pela caverna, atirando em tudo que se mexer. É isso. Preparem-se para entrar. Deus nos acompanhe. Estão vindo. Tenho certeza. Não vão me pegar vivo. Eu nem sabia que você ainda estava vivo. Nós temos que matar todos. Vai, me dá a minha arma. E eu vou lá fora meter uma bala na testa daquele xerife desgraçado. Aí nós dois podemos virar amigos. Devolve a arma dele. E a do Dallas também. Já que está aqui. Não se importaria em trocar chumbo por balas, não é? Vamos. Vai lá. Muito obrigado. Eu não sei não, pessoal. Se começarmos um tiroteio, sabemos muito bem como isso vai acabar. Ei, e que tal eu ir lá fora, hein? E falar com eles? Pelo que eu tinha entendido, você não queria nada com a lei. Bom, na verdade, no mundo perfeito, não. Mas é preciso. Tem alguma ideia melhor? Eu falo com eles aqui e vocês... correm! Não há nada lá atrás além de cavernas. Você quer se livrar da gente? Bom, é melhor do que serem baleados aqui. Lá, pelo menos, terão chance. Acha mesmo que ele traiu a gente? Tem muitos lugares para atirar dali. Dá até para diminuir o número deles antes de ser baleado. Todos nós podemos sair daqui inteiros. Podemos fazer muito mais se ficarmos aqui. Seria melhor se a gente se dividisse. Pensa direito, assim eles vão ficar no escuro. Eu seguro eles daqui. Quem fizer isso vai morrer, com certeza. Ah. Bom, talvez tenha outra saída ali atrás, sei lá, eu não... Por quê? Diria uma coisa dessas. Quer dizer, eu acho possível. O que está planejando? Está planejando nos ferrar, isso sim. Bom... Por que não relaxamos, né? Eu vou dar um pulo lá fora, hein? Como eu disse, sou uma pessoa decente aqui e vou ganhar um pouco de tempo pra... Ai! Jesus! Que tal você ficar um pouco mais aqui com a gente? Segura isso. Eu vou lá fora matar esse xerife. Do jeitinho que eu prometi. A ele você deixa. Vai lá, mata aqueles homofílicos todos! Qual de vocês aí, desgraçados, é o xerife?
Venham me pegar, malditos! Você tem certeza de que seu irmão não te trairia, certo? O meu irmão já fez muita coisa errada. Mas ele não faria isso. Não comigo. Digamos que tenham roubado o que era para ser ouro. Mas o ouro mesmo já tinha sido roubado. Mas do que você está falando? Talvez o banco quisesse ser roubado. Só precisava de alguém desesperado bastante para o trabalho. Sujo. Jess. Você é doida. Tá, como isso funcionaria? De onde? Pelo seguro, talvez. Ah, então por que a gente só não pede o seguro, não é? Jess, você é uma garota inteligente, mas isso não faz o menor sentido. Primeiro de tudo, não sou uma garota. Fui casada com um homem mais doente do Colorado. Sou uma mulher. Segundo, aquele xerife está determinado a matar os ladrões do banco. Sem julgamento, eu aposto, e seremos enforcados. E também acham que os ladrões são Annie e eu. Ele teria razão em uma hora, mais ou menos, assim que o Shandor chegasse. Escutem, eu já falei. O meu irmão nunca me trairia. Vocês só roubaram o banco antes de nós. Quem sugeriu esse plano? Todos nós. Foi o que pareceu, né? Devia ter seguido a minha intuição. Mas queria nos tirar desse tipo de vida e bem rápido. Me desculpe, Annie. Bom, foi bem divertido. Mas está na hora de acabar com isso. Então, aonde o Shandor foi? Eu estava interessado mesmo, era nele. Ele é um inútil. E o que você quer com ele? Alguém vai precisar fugir com o... o ouro? O desconhecido e sem rosto Shandor teria escapado. Aos olhos da lei, teria fugido com todo o ouro. O ouro que os banqueiros pegariam para eles, além do dinheiro do seguro. E o Cassidy aqui? Bem, ele teria nos matado. E pego mais $1,000 de recompensa pelas nossas cabeças. Foi ele que planejou roubar o banco. Um banco sem ouro. Bom, é como eu disse. As pessoas acabam fazendo de tudo quando tem dinheiro envolvido. Todos parados. Interessante. Ah!
Annie! Olha pra mim! Vamos lá, pessoal! Oh, eu tô morrendo de medo aqui! Só esperando vocês! Ah, eu estou sozinho! Estão esperando o quê? Eu estou prontinho pra briga agora! Seus covardes, malditos, desgraçados! Meu Deus, droga! Não! Meu Deus! Droga! Não! Eu juro que não tinha nenhum dinheiro naquele lugar. Nós só achamos um... chumbo. Você é o último? Eu espero que não. Quem tá aí? Só eu, xerife! Todo mundo já morreu! Certo. Vocês dois, desçam aquela mina. Vejam quem sobrou. E não se esqueçam da recompensa. Quero a cabeça delas! Pega elas! Pega! Ainda consigo lutar. Ele quer as cabeças delas. $1.000 é o bastante para duas pessoas. Isso é horrível! Xerife! Ah, meu Deus! Que situação! Ah, um horror! Ah, meu Deus! Sebastian! Estão mortos! Todo mundo morreu! Foi um massacre! Na verdade, eu matei alguns, mas tenho sorte de estar vivo. O Lime Joe tomou um tiro. Ah, meu Deus, todos mortos. Todos mortos? Todo mundo. Eu sou o único que sobrou. Só eu.
Só eu que sobrou. Estamos livres! Bom, nosso plano onde ninguém morria não deu certo. Mas, com todos mortos, acho que podemos ficar tranquilos que nada suspeito vai vazar. E para ter certeza, vou pegar a recompensa que era do Cassidy e vou dividir entre as viúvas. Claro que não tudo. Só o suficiente para acalmá-las. Muito bom. Muito, muito bom. E aquele ouro dividido só entre nós três é muito melhor, não é? Muito melhor, xerife. Muito mesmo. Sugiro fazer um brinde, ir até a cadeia, pegar o ouro e depois os senhores podem enviar toda a papelada do seguro. Senhora Timms. Não! Não! Não!